Ah, meu Deus do céu. Cê- E o toalha podre, o bichinho, rapaz. O toalha, esse primeiro que correu, ele tinha um carrinho que vivia reformando e ele não conseguia terminar. Aí eu vim para São Paulo, tive um almoço com o pessoal do shopping do automóvel, acho que, né? Shopping do automóvel. Aí tem um cara muito gente boa aqui, que eu não lembro o nome agora, Marcelo, eu acho. Marcelo. E eu disse, Marcelo, pô, tem um cara lá, a situação é essa. Eu vejo, pô, eu acompanho o programa. Eu disse, meu irmão, o cara merecia um carro, velho. Ele já botou na reforma, a gente já foi, falta lâmpada, aí compra lâmpada, aí tá faltando freio de mão, aí tá faltando motor, agora tá faltando gigolô de força, agora tá faltando, sabe? É tudo que é peça faltando. Ele disse, o carro eu dou. Eu, opa, beleza, vou mandar um carro daqui para lá. Que carro é aquele que deu ele para ele? Não lembro. Aí ele disse, Um Celta. nada, eu acho que era um Uno novo, desse modelo novo, eu acho. Era um Uno novo. Aí disse, eu mando levar para lá. Uma semana depois ele disse, Siqueira, melhor. Eu vou depositar esse dinheiro na tua conta, tu compra aí na Localiza, que tem muito carro para vender. E os carros lá são bem conservados. Eu disse, beleza, manda o dinheiro. Botou o dinheiro na minha conta, comprei o carro, guardei lá em casa, escondi o carro, para na televisão não gerar curiosidade. Aí levei, eu disse, olha, traga seu carro para cá, para a televisão, que eu arrumei um patrocinador, só que ele quer ver o carro aqui. O carro velho, tá? Mas ele não está rodando não. Eu digo, eu pago o guincho, eu pago o reboque. Aí trouxe o carro, botou lá, o carro passou uma semana.